Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos só por Filho, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Queridos irmãos peregrinos, sejais todos bem-vindos. Mais uma vez, encontramos-nos aqui neste lugar sagrado, onde, como peregrinos, somos convidados a fazer um encontro com Maria na oração. Lembrando a quinta mensagem da Nossa Senhora que deixou aqui, ao dizer aos três pastorinhos, no mês de setembro de 2017, diz assim: continuem a rezar o terço todos os dias para alcançar o fim da guerra. Meditando este pedido de Nossa Senhora de Fátima, a sua mensagem é como remédio contra os males do mundo atual em que vivemos. O santuário, no seu tema pastoral, chamados ao encontro, nós, como peregrinos, somos convidados a tomar a nossa parte. Viemos aqui para encontrar com a Nossa Senhora e encontrar com Jesus na oração. O nosso encontro com ela tem uma missão, aquela de cumprir o seu pedido, de sermos almas reparadoras. Assim como ela pediu, rezai, rezai muito, fazei sacrifícios pelos pecadores, que vão muitas almas para o inferno, por não haver quem se sacrifique e peça por elas. Maria, como mãe, nos espera aqui com coração misericordioso, cheio de ternura, para pedir a paz e a conversão dos pecadores e o dom da fraternidade. Ao rezarmos os mistérios gozosos, acompanharemos na nossa oração o 53º Congresso Eucarístico Internacional que está realizando durante esta semana em Quito, em Equador, cujo tema que está a refletir é sobre a fraternidade para curar o mundo. Todos vós sois irmãos, assim disse o Papa. Este tema da fraternidade é muito insistido pelo Papa Francisco. Assim como ele disse, a fraternidade é uma condição essencial para construir um mundo mais justo, um mundo mais humano. Então, como irmãos unidos em espírito de fraternidade, entreguemos nas mãos de Nossa Senhora, Mulher Eucarística, as intenções do Sumo Pontífice e de todos os participantes neste Congresso, juntamente com as intenções que cada um traz no seu coração, acreditando que a mensagem de Fátima é como remédio contra os males do nosso mundo em que vivemos hoje. Neste primeiro mistério gozoso, meditemos a anunciação do anjo a Maria. Ao aceitar ser mãe de Salvador, ele se tornou o primeiro sacrário eucarístico da história. Ela praticou a fé eucarística ainda antes de ser instruída à Eucaristia, quando ofereceu-se no seu ventre virginal para a encarnação do Verbo. Diante da proposta de Deus para ser mãe do Salvador, ela acreditou inteiramente em Deus e deu a sua resposta generosa: eu sou a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Oferecemos esta dezena a todos os cristãos, para que vivem como irmãos num seu coração e numa sua alma, guardem, pratiquem e testemunhem a fé que receberam em Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa bondade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisarem. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para a sua humilde serva. A minha alma glorifica o Senhor. A minha alma glorifica o Senhor. E o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. A minha alma glorifica o Senhor. Porque olhou para a sua humilde serva. A minha alma glorifica o Senhor. Neste segundo mistério, meditemos a visita de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Maria e mãe atenta, na visitação à sua prima Isabel, ela fez uma ação, aquilo de ir-se ao caminho do encontro a quem necessita. Maria, trazendo no seu seio Jesus recém-concebido, vai visitar a sua prima Isabel. Ao visitar a sua prima, levou consigo Jesus, o primeiro sacrário, que Jesus foi a própria
Mãe. Ó Maria, Mãe do Senhor, ajuda-nos, sobretudo, a descobrir cada vez mais o grande sacramento da Eucaristia e ensina-nos o que significa entrar em comunhão com Cristo. Oferecemos esta dezena por todos os nossos irmãos que sofrem, perseguidos por causa da fé e falta de justiça. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente os que mais precisarem. Amor.
Neste terceiro mistério gozoso, contemplemos o nascimento de Jesus em Belém. Maria deu-nos a Eucaristia e deu-nos Jesus como nosso irmão. O seu nascimento é para nós fonte de fraternidade, solidariedade e de paz. Meditando esta cena, Jesus nos convida a irmos à escola de sua mãe, Maria, para aprendermos com ela como se vive a ser irmãos. Oferecemos esta cena pedindo a Nossa Senhora que dirige a mente e os corações dos governantes para que trabalhem com dedicação para o bem comum, promovendo a paz e a valorização da vida. Promulguem leis justas que respeitem a santidade de Deus e sejam capazes de despertar a beleza da fraternidade humana, fortalecendo os vínculos de amizade social. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado,
Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Bendito fruto em ti gerado, ó Mãe Divina, Deus revelado, salve Rainha, salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus, salve Rainha, salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus. Neste quarto mistério gozoso, contemplemos a apresentação do menino Jesus no templo. A Virgem Maria e mulher de total entrega, obediente às leis de Deus Pai. Ela quis o bem de todos, porque cumpriu o mandamento de Deus. Ela viveu a dimensão sacrificial do mistério eucarístico, desde a Anunciação até ao Calvário. Hoje também é festa da exaltação da cruz. Invocamos Nossa Senhora Mãe das Dores. Ela uniu-se a seu coração ao coração de Jesus, aberto por uma lança. Assim, cumpriu-se a profecia do velho Simeão, que diz: uma espada lhe trespassará o coração. Oferecemos esta dezena por todas as famílias que sofrem, abandonadas, perdidas e divididas por causa da guerra, da violência, para que encontrem na cruz de Jesus a esperança e a salvação que cura as suas feridas. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Olhai o vigiai do céu, o mundo que pede luz. Bendito sejais, Senhor, bendito seja Jesus. Salve Regina, Neste quinto mistério gozoso, contemplemos a perda e o reencontro do menino Jesus no templo. Maria e José perderam Jesus, mas não desistiram de o procurar até o encontrarem. Quantos momentos de angústias e de ansiedade perturbaram o coração dos pais naquele desaparecimento. No mundo em que vivemos hoje, há muitas separações por causa da guerra, dos conflitos, o mundo tanto ferido pelo pecado do mundo. Pedimos a Nossa Senhora de ajudar os homens a fazer cessar o fogo dos conflitos e as guerras, e de ajudar os homens a construir a paz e a fraternidade humana, e faz-lhes compreender que a comunhão com o Senhor e também comunhão com os irmãos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Caminhantes neste mundo, ajudai-nos cada dia a viver sempre seguros sob o manto de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Com as três Ave Marias finais, terminemos a nossa oração mariana e oferecemos pelas intenções do Santo Padre, pela paz do mundo, pelos doentes, por todas as pessoas que neste momento estão afrontando graves problemas nas suas vidas e por todas as intenções recomendadas neste santuário. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Maria, Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Rainha da Paz, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Coração Imaculado de Maria, Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os desgregados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Ela, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus,
para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Renovemos a nossa consagração à Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço todo a vós, em prova da minha devoção para convosco. Vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca e o meu coração, inteiramente todo o meu ser, e porque assim sou vosso incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, eterna Mãe, Senhora Nossa, aguardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Vivemos num mundo tanto ferido e falta de fraternidade, como disse o Papa. Vamos embora neste local e lembremos este grande desafio que ela nos lançou. Viver a fraternidade para curar o mundo. E nós, como almas reparadoras, sejamos capazes de rezar o Santo Rosário para pedir à Nossa Senhora que ajude todos os homens, seus filhos, a viver como irmãos, em união e harmonia. Dai-nos a bênção, oh Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo bem. Dai-nos a bênção, oh Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo bem. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.